Olá pessoal, beleza? Galera, eu vou fazer um vídeo hoje sobre o teste que eu tô fazendo dessa mesa aqui. Ela é uma mesinha da marca MSI. Ela só é uma mesa de 4 canais, ok? Aqui nós temos o canal 1, canal 2 e o 3 e o 4 aqui, ok? Aqui nós temos as saídas principais, né? Que é o main out, ok? Não sei se dá pra verem aqui atrás, main. E eu tô aqui usando um USB. Ela conecta também via Bluetooth, ok? Eu vou mostrar para vocês aqui. Ela tem aqui uma entrada também, ela conecta via Bluetooth, ok? Eu já conectei o Bluetooth hoje aqui, funcionou muito bem. Eu vou fazer um teste aqui dela funcionando junto com esse pré aqui, ó. Que é um Cygnus CP1800, ok? Eu vou fazer o teste com os Cygnus e depois sem o pré, ok? Tô com a caixa aqui de 15. Ela tem dois falantes de 15 polegadas. Não sei se dá pra verem legal, que tem um monte de tranqueira aqui na frente. Mas é uma caixa muito grande, ok? É bastante litragem, né? Uma caixa antiga já. Tá dando pra vocês verem aí de longe, né? É uma caixa bem grandona. E tenho também essa caixa Euclides aqui de baixo. Tá com falante de 18, de 1200 watts, RMS, ok? Tenho também um driver aqui. E aqui eu tenho também esse tweeter aqui, de neodímio. Tá aqui, ó, tweeter. Dá bastante agudos esse tweeterzinho aí, ok? Esse grande aqui nem tanto. Pessoal, tá uma bagunça mesmo, porque aqui ó, é só para teste, ok? Tenho também esse aqui, ó. Tá excedente. Mas eu vou ligar ele logo mais. Ele não precisa de capacitor, né? Só ligar direto na saída de áudio. Eu já vou ligar ele daqui a pouco. E vamos ao teste, né? Eu vou soltar aqui um som para vocês verem. Que essa mesinha ela é muito boa para colocar aí em série aí com o seu equipamento, ok? Vou soltar aqui. Tá com os agudos bem bom, ok? Essa potência que eu estou usando aqui é uma PA 5.0. Ela tá aqui dentro desse receiver. Para aqueles aí que às vezes gostam de falar que eu matei o receiver, eu não matei o receiver, tá pessoal? Esse receiver ele é muito antigo e a parte de AM e FM dele se deteriorou, que ele ficou muito tempo parado. Então a placa dele praticamente não tinha mais salvação, ok? Aí eu peguei e dei vida para ele com
Joguei uns signos aqui dentro. Iluminei esses VUs dele, os VUs analógicos, ok? Não tá batendo ainda os VUs, porque eu não fiz a plaquinha ainda. Mas já estão bem claros ali, né? Dá pra vocês verem, eu vou ligar e desligar aqui, ó. Ó, tá bastante claridade, beleza? E é isso aí, ok? Vamos lá, mais um pouco aqui de música pra vocês. Então tá aprovado o teste aqui, tá em série com pré, né? Agora eu vou ligar direto sem o pré, ok? Eu já retorno. Pessoal, agora eu voltei aqui. Eu desliguei o pré, ok? Eu vou até desligar aqui, ó, pra vocês verem. Tá somente a mesa, direto na potência, ok? Então vamos lá, vou soltar um áudio aqui para vocês compararem o resultado, ok? Vamos lá. Vocês estão vendo aqui, ó. O ruído aqui é zero, tá? Não tem ruído nenhum. Essa potência da Signus aqui que eu montei a 5.0 não tem ruído, é zero ruído, ok? E ela dá bastante agudo também, sem o pré.
como vocês podem ver aqui, ó, tem muito som essa potência. E esse volume aqui eu não abro mais do que... Eu vou rodar tudo aqui, ó, tudo. Mas aqui na minha sala eu não consigo abrir mais do que isso aqui, ó. Ok? É muita potência mesmo. Então, quem pensa aí que 1000 watts de som é pouco, é muita coisa, tá, pessoal? É muita coisa mesmo. Se eu abrir tudo isso aqui, ó, é bem provável que eu quebre muita coisa aqui na minha cozinha aqui, de cristais, vidros. E é até perigoso também trincar a casa, porque aqui dentro não dá para abrir nem na metade. Ok? O máximo que eu abri, vocês viram, foi aqui, ó. Vou fazer novamente aqui, vou soltar. Eu não consigo abrir mais do que isso. Beleza, gente? Então esse foi o vídeo da mesa. Se você quiser ligar em série com pré, beleza. Eu não vejo necessidade, mas de repente lá no pré você tem entrada para mais coisas, né? Para mais equipamentos, e fica legal também, ok? Ela sozinha dá uns agudos muito bons, uns graves também poderosos. E tem várias nuances, né? O som aqui que não dá para mostrar porque eu tô com celular, ok? Mas como vocês viram, é mais ou menos isso aí. Tá bom, gente? Eu vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, dá aquele like. Forte abraço e até o próximo vídeo.